É só chover forte em Bauru que a Avenida Nações Unidas volta a ser um rio. Isso porque embaixo dela está canalizado o córrego Água das Flores, que já não suporta mais o volume que vem de áreas pavimentadas e sem escoamento. Para tentar resolver o problema das constantes inundações, a prefeitura contratou uma empresa para elaborar um projeto de manejo das águas na avenida. O acordo foi firmado no valor de R$ 290 mil e na tarde desta terça-feira foram apresentadas 6 propostas. Elas foram formuladas tendo como base a ampliação da capacidade de escoamento do córrego e também a construção de reservatórios para a contenção das águas. Para isso seriam usados espaços públicos, como praças. A gente leva em conta todos aqueles conceitos que hoje são aplicados no manejo das águas pluviais, né, no gerenciamento da drenagem urbana. Então a gente pensou em controlar esses impactos das enchentes na bacia do córrego Água das Flores com reservação em algumas alternativas, com reservação e alguns reforcinhos em trechos muito críticos, principalmente na região entre o parque e a Avenida Duque de Caxias, e um outro que seria de apenas canalização, mas com todos os impactos decorrentes dessa medida, né, que seria impactar fortemente o Rio Bauru. O problema é que as obras foram orçadas entre R$ 165 e R$ 237 milhões de reais, dinheiro que a prefeitura não tem em caixa. Mas o secretário de obras afirma que já estava preparado para os altos valores dos projetos. Quando a gente mexe com infraestrutura, sistema de drenagem, pavimentação, é tudo muito caro. A prefeitura não teria. Qual que é a ideia? Elaborar um projeto sustentável para buscar junto aos órgãos, sendo ele ou federal ou estadual. A nossa meta é encaminhar para o Ministério das Cidades. Depois da apresentação dos projetos, foram montados grupos de trabalho. Representantes de diferentes setores da cidade se reuniram para discutir sugestões às propostas iniciais. Até o momento estava sendo trabalhado o projeto por engenheiros da empresa contratada, engenheiros da prefeitura e arquitetos. A ideia é para que abra para as pessoas das áreas ambientais e também que mexe com planejamento urbanístico, para que faça essas propostas. Para o coordenador da Defesa Civil, tecnicamente as propostas atendem às necessidades do município, mas os principais problemas são o custo e a dependência de financiamento. Tecnicamente as propostas são bastante viáveis, economicamente nem tanto, o município não tem condição de fazer investimentos em torno de 180, 200 milhões de reais para acabar com essa questão da enchente nas Nações Unidas, né? Então tem que se buscar recursos na esfera estadual e também na esfera federal, né? Já a secretária de Meio Ambiente, Lázara Gazeta, questiona a metodologia usada. Na visão dela, a preocupação ambiental foi deixada de lado. Na verdade, as propostas mesmo seriam só para resolver a questão das enchentes. E uma proposta de estar fazendo a abertura parcial do Ribeirão das Flores não foi apresentado. E a gente gostaria que a empresa também fizesse a apresentação de uma proposta nessa linha. E quanto às propostas de estar utilizando áreas verdes para piscinões, eu fico um pouco preocupada porque a cidade de Bauru a gente já tem um clima extremamente quente e fazer uma destruição de praças, quanto tempo uma árvore voltará a cumprir a sua função ecológica? Todas as sugestões apresentadas devem ser avaliadas pela empresa contratada. A gente espera agora receber algumas curiosidades, algumas dúvidas, vamos montar um debate e ver o que nós precisamos também adaptar as nossas soluções e as alternativas para atender todo mundo.